Nossa briga não é com você. Não é comigo, Wilson. Não é não, Shane. Eu não enfrentaria o Wilson, Shane. Will, você é testemunha. Então você é o Jack Wilson. O que isso significa para você? Ouvi falar de você. O que você ouviu, Shane? Ouvi dizer que você é um maldito Yankee mentiroso. Então prove. Eu sabia que conseguiria. Eu sabia. Eu sabia que você era o melhor. Era ele? Era o Wilson? Era ele, sim. Era o Wilson mesmo. Ele era rápido. Rápido no gatilho. Joey, o que está fazendo aqui? Me desculpe, sim. Não precisa se desculpar. É melhor você voltar. Posso voltar na sua garupa? Infelizmente, não. Por favor, por que não? Eu preciso seguir em frente. Por que, Shane? Um homem tem que ser o que ele é, Joey. Não pode mudar. Eu tentei e não funcionou para mim. Queremos que fique, Shane. Joey, não há vida normal com mortes. Não dá para voltar atrás. Certo ou errado é uma marca. E uma marca permanece. Isso não tem volta. Agora volte para sua mãe e diga... Diga que está tudo bem. E que não há mais armas no vale. Shane. É sangue. Está ferido. Eu estou bem, Joey. Vá para casa com sua mãe e seu pai e cresça para ser forte e direito. E Joey, cuide deles. Dos dois. Eu cuido, Shane. Ele não conseguiria atirar em você se você tivesse visto ele. Adeus, pequeno Joey. Teria sacado a arma, não é assim?
coisas pra você fazer. E a mamãe precisa de você. Eu sei que precisa.